Amigos, justificando, hoje eu estou com o colunista da casa, Décio Franco Davi. Ele é advogado criminalista lá em Ponta Grossa, é coordenador e professor da Faculdade de Direito, SECAL. Vamos para a entrevista, vamos conversar sobre todos os temas da casa. Você é do Justificando, você já conhece como funciona. Vamos embora. Décio Franco Davi, prazer estar contigo aqui hoje, colunista da casa, seja bem-vindo. Valeu, André, obrigado pelo convite. Vamos lá, vamos conversar hoje ampliação da política penal hoje em dia no Congresso. Essa é uma pergunta que eu sempre faço porque o tema é super importante e pertinente para o momento. Como que você acha que está o Congresso Nacional hoje? Bom, André, a gente tem sofrido um problema muito sério no pertinente, é a construção da legislação penal no Brasil, mas que parece ser efeito de algumas coisas diversas. A primeira delas é que nós temos hoje uma ampliação de relações sociais ao longo dos últimos 50 anos. É óbvio que, consequentemente, teria também uma ampliação do interesse legislativo de tutela penal sobre essas novas relações sociais. No entanto, a partir de 88, mesmo que nós tenhamos agora sim um regime democrático, débito constitucionalizado, com um discurso penal garantidor e garantista efetivado no texto constitucional, um discurso todo sério da academia, a gente tem simultaneamente também uma nova ampliação de interesses punitivistas puramente retributivos, puramente de âmbito de separação mesmo entre indivíduos e cidadãos, entre indivíduos que são considerados inimigos sociais. Como, por exemplo, a questão de usuários entorpecentes, traficantes, presos, a política toda de ampliação de tempo de punição de cadeia, RDD, e também a sempre latente questão da redução da maioridade penal. Quando a gente fala de punitivismo, principalmente no Congresso e posições políticas, parece-me ser uma coisa muito comum entre a direita, entre a esquerda. Se tem algo que todo mundo tem uma mente hoje em dia, praticamente é punitivista. Poucas são as pessoas que rebatem o tema. E por que isso? Por que a esquerda? Não é incoerente isso? Parece ser um pouco, mas a gente também não pode esquecer que ao longo da construção das chamadas escolas penais mais recentes, isso pós década de 50, nós temos também ao lado da direita punitivista, também existe uma esquerda punitivista. Só não podemos também fechar os olhos e dizer que há tão somente em pessoas incoerentes de um lado. Há dos dois lados. O problema sempre é que tanto um lado quanto o outro acha que através do direito penal vai ser possível uma construção de justiça social. E isso não pode. Só que simultaneamente essa falsa imagem de construção de justiça social por intermédio de leis penais busca também o efeito simbólico e eleitoral. É óbvio que vende muito voto você dizer que você quer reduzir a maioridade penal, que você quer punir mais. Isso tem uma ampliação de eleitores muito grande. Até porque, vamos falar a verdade, no almoço de domingo, os pais, familiares não querem falar sobre juros e contrato de aluguel de imóveis, mas todo mundo opina sobre pena de morte, sobre redução da maioridade penal e sobre ampliação de crimes. Sempre achando que nunca vai acontecer comigo, sempre achando que nunca vai acontecer com o meu filho, sempre achando que todos aqueles erros que eu fiz enquanto adolescente não eram crimes, crime é o do outro. Parece um pouco que é um tema muito humano e que todo mundo aparenta saber muito. Todo mundo é cientista político hoje em dia, né? Que as pessoas não comentam hoje, por exemplo, vamos conversar sobre química? Você conhece química? Não. Vamos conversar sobre o que a gente sabe, né? Sim. Você está falando sobre populismo penal midiático. Perfeito. É isso. E assim que agem os juízes hoje em dia, por exemplo, tem lá em Curitiba, tem o Sérgio Moro, que pelo menos aqui na casa ele é um dos mais criticados por causa da condução da Operação Lava Jato. Queiramos ou não que haja uma investigação prudente, todos queremos, mas ele é muito criticado. Você concorda? Eu acho que a gente tem que pensar, não basta só descer o pau especificamente num juiz com um nome específico, como sendo agora que você levantou do Sérgio Moro. Acho que é uma questão bastante clara de toda uma ideologia existente no processo penal brasileiro. São raras exceções que você encontra um magistrado preocupado em garantir aspectos de âmbito constitucional, direitos e garantias. O que existe mesmo é uma busca por uma satisfação de ânsia punitivista. A própria falácia que nós temos de ter um juiz num sistema acusatório, quando esse mesmo juiz pode produzir provas, derruba bem essa ideia de que nós tenhamos que o juiz é uma pessoa, vamos dizer assim, neutra. Não é. Nenhuma pessoa é neutra. O que existe é uma ideia que ele deveria guardar uma equidistância das partes.
Coisa que aparenta, em muitos processos no Brasil, não existir. O magistrado entra assim numa linha de frente para buscar uma punição, porque nós temos um problema muito sério. O que nós temos é uma produção antecipada do que deveria ser ou não o fato penal por uma série de investigação, e que aquela proposta de denúncia do Ministério Público já entra como sendo aquela verdade a ser alcançada ao longo do processo. E assim, o sintoma generalizado que pode ser apurado é que os magistrados compram essa postura propriamente, na sua grande maioria, de acompanhar essa linha acusadora. Ou seja, eu não vou buscar uma ideia de garantir o réu, mas sim de alcançar aquele juízo de verdade inicial ponderável para uma condenação. A ideia é mais ou menos essa. Virou particularmente um você decide já pautado na acusação. E então o juiz, ele é imbuído de ideologias, né? Perfeito. Agora, algumas ideologias são aceitas. Outras ideologias não são aceitas. Existem casos, por exemplo, que a gente já viu em matérias da Veja, por exemplo, citando um juiz específico e falando: este juiz tem uma ideologia marxista. E outros juízes têm outro tipo de ideologia. Você acha que dá para conviver, entender, o juiz se declarar que tem uma ideologia ou não? Assim, há um problema sério. Como eu disse, parece que a gente vive num falso moralismo. Não existe pessoa neutra. Talvez fosse para o jogo democrático melhor saber a ideologia do magistrado, até porque já viria com uma predisposição a aceitar o que viesse conteúdo decisório. O que a gente não pode confundir nunca é que a ideologia ou linha de pensamento, recorte, que tenha fundamento humanista, seja interpretada de forma negativa. O que a gente não pode aceitar, em hipótese alguma, é que sejam apresentadas ideologias punitivistas e cada vez mais de ânsia, propriamente uma vingança. Não privada, mas sim por intermédio do Estado. Esse tipo de postura ideológica fere os próprios anseios do texto constitucional. Não que uma ideologia de esquerda, uma ideologia crítica, vá em frente a isso. Haja vista que normalmente são os pensadores críticos de esquerda que têm uma postura muito mais humanista. Agora também não quer dizer que um liberal não o tenha. Não é isso. O que nós temos que evitar é justamente o que conversamos antes, que existe uma discussão entre uma esquerda punitivista, por meio do instrumento do Poder Judiciário, simultaneamente ao lado de uma direita punitivista, com o discurso famoso de lei e ordem, tolerância zero, entre outras escolas nesse sentido. Levando agora para um panorama um pouco maior, falando de primeira instância, vamos subir um pouco. STF hoje em dia, dá para ter esperança no STF? Como que você acha que ele está se comportando nas grandes decisões hoje em dia? É um problema, a gente tem muita dificuldade em fazer sempre uma ponderação sobre dizer que ele está certo ou errado. Recentemente publiquei um texto no qual fiz uma análise de mais de 200 julgados do STF sobre um determinado tema e fiz uma tomada um pouco crítica de dizer que naquele assunto o STF não tinha uma postura adequada à doutrina penal, acerca, por exemplo, da ofensividade, questões de lesão a bem jurídico. Aos assuntos mais atuais, como vamos puxar ali desde a DPF 54, questão de aborto no encéfalo. Agora, a esse discurso todo sobre descriminalização ou regulamentação de drogas, há alguns magistrados do STF que nós esperamos uma postura muito mais avançada, como, por exemplo, o ministro Barroso ou o ministro Fachin. Entre outros lados, também há uma manutenção de um discurso muito tradicionalista no STF. A gente pode citar, por exemplo, o famoso HC 104467, é um caso de casa de prostituição, no qual a ministra, relator do caso, dizia que a moral e os bons costumes são interesses a serem protegidos pelo direito penal. Ou seja, há um discurso hoje tradicionalista de um lado, há um discurso que busca ser inovador, mas, no entanto, a gente não pode esquecer o efeito midiático de que é todo o julgamento no STF. Não dá para a gente imaginar que às 8 da noite, nos jornais, em todas as emissoras, não vai ter uma notícia assim, ó, o STF absolveu, o STF descriminalizou. Porque o efeito impacto social não vai ser pautado no conteúdo da decisão, mas sim nessa chamada curta que vai ter um efeito muito maior no psicológico coletivo e dizer assim, olha, o STF está errado, porque parece que o senso comum impera nesse sentido. Aí a gente falou de STF, então eu já quero passar nas instâncias. Como estamos falando de, hoje em dia, de uma crise democrática, institucional, STF tudo bem. E agora, Legislativo, Congresso Nacional, como você acha que é? Eu acho que a parte pior está vindo do Legislativo. Acho que enquanto nós estamos tentando viver o que se diz de, entre aspas, né, ditadura do judiciário, que talvez pudesse ter um resultado positivo, mas todos os escritores sobre o assunto dizem que é um resultado tão ruim ou pior que uma ditadura das outras esferas de poder, me parece que o Legislativo hoje, no aspecto de matéria penal, nós temos um caminho extremamente opressor e extremamente negativo que virá pela frente.
É importante que nós, professores, juristas, pensadores do assunto, e até mesmo, por que não, o pensador de rua, tenhamos uma visão propriamente crítica de interpretar o fenômeno que está acontecendo de produção legislativa. Agora, o que nós não podemos é simplesmente aceitar essa ampliação da chamada bancada da bala, da bancada religiosa e de outros, vamos dizer assim, pseudo-pensadores do assunto. Porque, como você mesmo falou, é muito fácil eu falar sobre a reforma penal com o meu discurso senso comum. Agora é muito difícil enfrentar os reais problemas por trás disso aqui. Já que estamos falando de maioridade penal, justificando IBC Crim, montou a campanha, eu confesso, você aderiu. Lembro muito bem. Foi muito legal. Fala um pouco da campanha pra gente, que eu já vou levantar as polêmicas que eu escutei por aí da campanha. Perfeito. É uma iniciativa muito positiva, tanto do site, do nosso canal do Justificando, quanto também do Instituto Brasileiro de Ciências Criminais, no sentido de que trazer um pouco mais de crítica a esse discurso de senso comum. Se a gente for fazer um levantamento com qualquer pessoa na rua e você pegar um microfone, um celular mesmo, e gravar uma conversa com qualquer pessoa na Avenida Paulista, na Marechal, em Curitiba, em qualquer cidade do Brasil, você vai encontrar facilmente pessoas confessando infrações que cometeram quando eram adolescentes. A importância da campanha é justamente trazer a realidade à população no modo geral. Obviamente, como você já levantou, existe um critério crítico, do que dizem, mas ninguém confessou um estupro, um homicídio, um roubo, um latrocínio e coisas do gênero. Sim, é óbvio. Até porque a campanha não é que fosse um martírio, propriamente um confessionário religioso. A ideia é trazer propriamente um discurso crítico sobre esse tema da redução da maioridade penal, ou então por que nós temos que confessar. A ideia seria essa, por que confessar? Confessar porque a gente sabe que a redução não é a solução. Então, voltando para a redução da maioridade penal, por que esse tema está sendo questionado e voltou agora? Porque esse tempo, me parece, que não era um tema para ser discutido agora em 2015. Já tinha sido superado há muito tempo isso. E Eduardo Cunha vem encampando e forte, como se fosse para conquistar essa vitória dele. Eu acho que a gente tem que fazer um filtro só inicial. Até resgatando um pouco a nossa conversa, é importante deixar claro para todo mundo que não existe sociedade sem crime. Nunca vai existir uma sociedade onde não seja praticado um delito. Sempre vai existir uma forma de produção legislativa onde defina algo como crime e sempre vai existir uma infração a essa conduta. É óbvio, isso faz parte da complexidade das relações sociais. Agora, por que esse tema retornou? Eu já acho que não seria retornou, ele retornou aos canais midiáticos e ao processo de produção legislativa. No âmbito da academia, das faculdades de direito, sempre foi um tema latente. Não só a redução da maioridade penal, como também a famosa pena de morte. São temas que, quando as pessoas entram para se aprofundar no direito, para discutir os temas que importam na formação estrutural do Estado enquanto fundamentos jurídicos, elas acabam tendo questionamentos regulares do discurso fora do senso comum do que, obviamente, o que deve ser a realidade da aplicação jurídica. Porque é muito fácil eu falar que bandido bom é bandido morto. É muito fácil eu ter esse discurso. E justamente nessa facilidade que isso é vendido, principalmente por alguns programas de televisão, né, de alguns candidatos, inclusive, à Prefeitura de São Paulo, é muito fácil você ter ser vendido dessa forma esta imagem sobre análise de crime e aspectos que abandonam os fatores sociológicos, criminológicos, econômicos que influenciam sobre a prática do delito. E aí não é só a redução da maioridade penal. Quando o discurso ele não vence, como é o que está acontecendo, ele não está vencendo 100%, vem outros políticos e colocam o aumento do tempo de internação. E é difícil, o tema ele é complicado para um leigo entender. Pode falar um pouco? Essa tua pergunta, André, é muito importante. Até porque a gente precisa entender uma coisa antes de entrar no assunto sobre redução ou ampliação do tempo de internação. Não vai existir nunca uma sociedade em que não ocorra um crime. Isso é uma questão óbvia, é resultado da complexidade das relações sociais. Toda a sociedade, em algum tempo, vai ter um crime sendo praticado. Sempre vai ter uma previsão legislativa definindo algo como crime e sempre, nas relações sociais, vai existir obrigatoriamente uma conduta tipificada enquanto crime e praticada por alguém. Agora, ao tempo de internação, é bom entender que esse projeto de lei do Senado, o número 333/2015, apresentado pelo senador José Serra, ele vem num momento justamente para tentar fazer passar indiretamente a redução da maioridade penal. No próprio texto de justificação do seu projeto, o autor dele, o senador Serra, apresenta um outro artigo dele publicado em um jornal, no qual ele fala que, já que não é possível reduzir a maioridade penal por aspectos políticos e também jurídicos, então propomos a ampliação no tempo de internação, que nada mais é do que uma forma de você separar, estigmatizar o adolescente infrator. É importante desmistificar alguns termos equivocados, como por exemplo o famoso termo menor infrator.
A partir dos artigos 227 e 228 da Constituição de 88, nós temos a chamada ideologia ou doutrina da proteção integral. Isso quer dizer reconhecer o adolescente infrator como um sujeito de direitos e não como um objeto a ser tutelado. Nessa ótica, eu não posso ter a construção de um estigma perante um novo ou antigo inimigo social chamado menor infrator, mas sim um adolescente infrator, o qual necessita de um tratamento todo com construção pedagógica, de reinserção, de cidadania. O que acontece é, o projeto propõe uma internação de até 10 anos, houve ao longo dos debates uma proposta do José Pimentel de redução de 10 para 8 anos o prazo máximo, ele retorna no final em 10 anos e fica esse, é o texto substitutivo que foi encaminhado para a Câmara, no qual você tem lá, dentre as 10 medidas existentes nesse PLS, uma delas é o prazo de internação. Tem que deixar bem claro que não é só isso que o PLS propôs. Ele propõe outras 9 situações de aumento de pena, criação de tipos penais, um equívoco de dogmática penal muito grave em ficar mexendo na forma de delito formal ou material para a corrupção de menores. Ele constrói 2 tipos completamente absorvido pelo outro, mas dizendo que é para ter segurança, vai criar insegurança. Mas o problema maior é realmente essa defesa de uma necessidade de internação de 10 anos, a qual seria atingida a adolescentes com próximo dos 18 anos que necessitassem ou tivessem praticado delitos com violência ou grave ameaça. No propósito originário, o senador Serra propunha que até os adolescentes que estivessem internados e tivessem praticado algum ato de revolta ou participado de algum motim, termos utilizados no projeto, ficassem internados até esses 10 anos, ou seja, até os seus 28 anos de idade. Você vê que pela dificuldade de discussão, me parece que essa talvez seja até uma proposta mais viável politicamente para hoje, no sentido das pessoas falarem, isso daí deve ser bom, do que não, né? Do que a redução. Então, provavelmente, esse discurso colhe melhor. Parece uma inteligência legislativa. O medo só disso tudo sempre é que você tem que entender muito bem os limites e aqueles aspectos escondidos por trás da lei. Vamos falar a verdade. Esse mesmo projeto de internação até 10 anos não é para qualquer internação. É para o regime especial de atendimento. Ou seja, você vai ter o chamado RDD em aspecto de internação de adolescentes infratores. O que nós temos que lembrar sempre é que na internação ela pode ocorrer por 3 formas. A principal, que é a que nós conhecemos, que são por delitos violentos ou com grave ameaça, que teria o prazo máximo de até 3 anos, ela ganharia essa possibilidade de até 10 em caso de homicídio doloso ou caso de delitos hediondos e casos com violência e grave ameaça. Agora, um dos motivos para isso é o envolvimento de adolescentes com tráfico entorpecentes. Uma coisa que a gente pode esquecer é que não necessariamente o tráfico exige violência. Pelo contrário, é muito comum a prática do tráfico sem a violência. Raras exceções onde tem uma violência paralela ao crime do delito de tráfico de entorpecentes, que quando é praticado por infrator, na verdade não é que o crime se transforma em ato infracional, ele é equiparado ao que fosse definido enquanto crime. É uma saída de inteligência legislativa? Talvez. É uma proposta que vende fácil, essa é a ideia. E as pessoas que têm uma postura contrária à redução compram essa ideia, mas não quer dizer que talvez seja a melhor saída. Repito uma frase que eu disse anteriormente, não é por instrumentário penal ou por instrumentário de repressão que se produz justiça social. É necessário que a proposta principiológica e ideológica e doutrinária do ECA seja cumprida de forma integral. Ou seja, não adianta eu pensar só na punição do adolescente infrator, mas sim em como eu vou praticar uma reinserção e um aspecto da cidadania naquela pessoa que acaba infringindo a lei. Perfeito. Eu, particularmente, eu sou contra a redução e contra o aumento do tempo de internação também. Mas a gente escuta como argumento, se coloca assim, o aumento de tempo de internação, ele vai ter uma reavaliação psicológica e da condição do adolescente que internado a cada 6 meses. Então, por isso, o discurso é fiquem tranquilos, porque a pessoa não vai pegar tanto tempo de internação. E talvez ela seja, se ela estiver bem avaliada, ela sai em pouco tempo. Mas a gente não pode esquecer sempre que aquele discurso onde passa boi, passa boiada. O que eu quero dizer? Essa forma de análise semestral já existe. Não é o tempo de internação que vai cumprir ou não essa eficácia. O que vai ser, não adianta eu deixar este adolescente infrator isolado, seja 6 meses, 1 ano, 10 anos, e esquecer que existe toda uma sociedade ao redor dele e que essa sociedade é opressora. Senão a gente cai no mesmo erro do famoso texto do Machado de Assis, do Alienista. Eu vou ter um Simão Bacamarte, ou seja, no papel de médico, um juiz, separando quem vai e quem não vai para a Casa Verde, e depois eu vejo que, na verdade, só estou isolando essas pessoas. Quando, seja a doutrina,
seja lei, seja até mesmo entendimento jurisprudencial majoritário, fala claramente que sanções, chamadas medidas socioeducativas do ECA, não podem ter aspecto puramente tributivo. Ela tem que ter o viés pedagógico de reinserção. Se não tem isso, é somente punição por punição. E você fazer isso com um sujeito em desenvolvimento é a coisa mais grave que existe para a formação daquela pessoa. Está aí quem entende do tema. Obrigado, Décio. Valeu. Você que acompanha o Justificando, semana que vem tem mais. Hoje foi bom, semana que vem é melhor. Se inscreva-se no nosso canal, compartilhe e vem com a gente. Obrigado. Obrigado. Até a próxima.